Misturei alface e maçã e fiquei surpresa com o resultado. Descobri essa dica na fila do INSS, nunca imaginei que uma gota resolveria. Fica comigo até o final desse vídeo que eu tenho certeza que você vai se surpreender. Ao misturar esses dois ingredientes, vai ficar chocada com o resultado. E para começar essa receita, vamos precisar de uma folha da alface. Ela é uma verdura rica em fibras e antioxidantes, favorecendo a perda de peso, melhorando a saúde gastrointestinal e regulando os níveis de açúcar no sangue. Esses benefícios também são proporcionados pelos nutrientes e compostos bioativos presentes na alface, como vitamina C, carotenoides, folatos, clorofila e compostos fenólicos, que garantem as propriedades hipoglicemiantes, digestivas, antioxidantes, diuréticas, laxantes e calmantes. Vamos precisar também de duas maçãs. Vamos retirar suas sementes, partindo elas ao meio. E continuando falando da alface, ela favorece a perda de peso, ajuda a regular o açúcar no sangue, mantém a saúde dos olhos, evita o envelhecimento prematuro da pele. Vejam só que maravilha! Mantém a saúde dos ossos, previne também a anemia, ajuda a combater a insônia, possui ação antioxidante, combate a prisão de ventre, combate a retenção de líquidos. E é só colocar a alface e as maçãs no liquidificador e eu vou acrescentar aqui uma colher pequena de mel para adoçar. Mas não tem necessidade de colocar tanto mel porque a maçã ela já é doce. E é só colocar aí um copo de água e é só bater tudo muito bem. Gente, a maçã ela é maravilhosa, melhora a função cerebral, é boa para o coração, diminui o risco de diabetes, ela também afasta a prisão de ventre, previne o câncer, combate a asma, previne cáries, fortalece o sistema imunológico, previne doenças oculares. Aumenta a saúde óssea, diminui o colesterol, retarda o envelhecimento, alivia problemas de estômago. Os benefícios são incríveis. Imagina só esses dois ingredientes juntos, o tanto de benefícios que traz para a nossa saúde. Faça essa receita incrível aí na sua casa, tome de 2 a 3 vezes por semana e terá ótimos resultados aí na sua saúde. Tenho certeza que vai te ajudar muito. E se você gostou da receita de hoje, deixa para mim uma nota de 1 a 10 e eu vou ficando por aqui. Fiquem todos com Deus e até amanhã no próximo vídeo, se Deus quiser. Uai, seu app de vídeos curtos. Uai, seu app de vídeos curtos.